Olha só, pessoal, que visita ilustre! O youtuber famoso! E aí, querido, tudo bem? E aí, Alfredo? Beleza? Galera, esse aqui, pra quem não conhece, é o Alfredo do canal Motocheleiro. É um dos viajantes mais raiz aí que a gente conhece. Era pra chegar ontem no final da tarde, mas a chuva me pegou e daí acampei aí no mato aí pra trás. Você tava no meio do mato quando não choveu, assim? Tá chovendo? Não, peguei de Vilhena uns 20 km pra lá e vim pegando ela até aqui perto. A chuva? Debaixo da chuva? É. Eita! Aí, ó. Bom dia, você é da minha casa. Cada eu fiquei bem assim, surpresa em saber que você viaja de bici. Bom, tem quem viaja a pé. De bicicleta, já passou viajante de bicicleta. Tem doido que foi de cavalo pro lá pro Canadá. Mas parabéns. Olha o homem aí, Luigi. Bom dia. Bom dia. Meu amigo, tudo bem? Tudo bom? Prazer, Luigi. Aqui, antes de você se adentrar, o pessoal tá todo mundo curioso para ver com que moto que você tá viajando. Vamos lá conhecer então, porque tá todo mundo curioso para ver esse aventureiro aqui. Caraca, velho, olha isso aqui, galera. E tem gente que fala que nós é corajoso, hein, de viajar de Kombi. Quem que é esse aqui, o mascote? Esse entrou na viagem ali, perto de cá. Ai, que legal. Hein? Agora? Aí, criança, você tá viajando de moto, hein? Tá doida? E aqui você carrega o básico. Tem barraca, tem comida, tudo que é necessário aí. Ô Bia, você reparou que o trajeto que ele fez aí em 6 dias, você tá demorando 2 anos pra fazer? Não, assim, é assim. Acho que eu vou viajar com o Alfredo, tem mais melhor. Tem como colocar uma carrocinha, Alfredo? Aí tu leva, eu te dou até uma grana. E tu achando que a combinha era pequena demais, né? Não, mas onde eu entrei ali, eu tirei essa minha impressão. Tem bastante espaço na Kombi. É 5 numa Kombi? É os pequenininhos, né? Essas tampinhas aqui, ó. Tu pretende fazer uma Kombi Transformer, né? Aquela que tem o teto eleva, bobear vai ter um slide out aí do lateral, sabe, né? Traseiro. E se o sonho do Heitor der certo, uma Monster Kombi, quem sabe, né? Vamos tomar um cafezinho lá então, você? Bom que tem muita história pra contar. Mas o Alfredo, quer dizer então que você teve lá, o máximo que você foi aqui na América foi no Panamá? Até o Alasca. Eu fui até o Alasca e tava voltando. Você chegou no Alasca com a Biz então? Uhum. A Biz 125 que eu tinha estragou no México. Tentei arrumar lá, mas não deu certo. Comprei outra, fui até o Alasca e voltei. Quando voltei, um amigo trouxe as peças da Biz, a gente arrumou ela lá e daí continuamos para baixo. E a pandemia pegou a gente no México. Em geral, nos extremos não tem muita moto. Então, se não tem muita moto, não tem muita peça. Aí, para as motos que tem, em mais quantidade, é moto de viajante. Moto de viajante não é moto igual a minha. Então, falta peças para motos de baixa cilindrada. Engraçado, eu imagino que deve ir tanta Honda Biz lá para lá. Isso aqui devia fazer um concurso para ver quem come mais, né? É. Sem água. Eu sou um pouco sincero que até me dá medo às vezes. Se tem medo de me perguntar que é da minha resposta... Melhor deixar comer e deixar quieto, né? Se achou que não fez bem, melhor não perguntar, porque é capaz que eu falo não. Na próxima não. Vez pode ser melhor. Tá uma delícia. Não, não rola. Não consigo fazer. Mas o legal é que você viaja muito, Alfredo. Aí você pode ser sincero, porque talvez você não vai ver essa pessoa nunca mais na sua vida. Vai melhorar muito até. Você é, uma pensa um dia comprar, sei lá, uma Kombi, um motorhome maior? Eu já penso na segunda volta ao mundo, que essa eu vou terminar assim que abrir as fronteiras, se não der outra pandemia. Aí depois, talvez, um carro velho, um Carmanguia, um Fusca, um clássico. Se pegar uma Kombi, qualquer Kombi, ela é simpática. Uhum. Mas se tu pegar uma Kombi Corujinha, nossa, a simpatia é muito maior, né? É. Então eu quero uma coisa antiga, justo para ter essa simpatia, para que as pessoas cheguem para conversar comigo. Como eu não sou muito de chegar, então usar esse artifício. E aí você conhece mais as pessoas dessa forma. Igual eu vi que pela moto pequena nos Estados Unidos a receptividade foi muito boa, muito maior do que nos países latinos. Muito melhor acolhido lá e no Canadá que nos países latinos. Porque essa moto eles não têm lá. Uhum. Eles veem a moto cheia de coisa, o cara tá viajando. Nos países latinos,
Quantas vezes me perguntaram o que eu estava entregando? Não, vim do Brasil, estou entregando a pizza aqui. Então, para eles é normal. Muitas vezes, na maioria das vezes eu passava despercebido, como se fosse alguém do local entregando alguma coisa. Nos pais latinos você tinha que estar com aqueles motão pra chamar atenção. É, né? É o inverso. Daí você chega nos Estados Unidos com uma moto grande, é o que eles rodam lá, é moto grande. É um então comum. Você passa despercebido. E na América do Sul você passa é uma estrela, porque todo mundo para no posto, vem um, vem outro conversar e tal. Se parar então na cidadezinha pequena, daí tem a atração turística da cidade. E aí essa ideia do carro, ou antigo, ou carro, ou uma Kombi, ou um Fusca, alguma coisa assim. Não tem medo não, Alfredo, tipo assim, aqui nessa região tem muito animal perigoso, né? Mas quantos relatos, vocês que moram aqui, qual foi o último morto aqui por onça, por... Pô, mas eu não quero ser o último relato. Não, mas o último já teve. Vai ter o próximo, que não sei quando é, mas o último vocês nem lembram quando é que é, porque eu pesquisei antes de fazer a Transamazônica, quando tava subindo, da outra vez, e o último relato era de 2016. E nem de onça. De ataque de onça. E isso nem foi na Transamazônica, foi no Mato Grosso, ali no Pantanal, que o cara tava acampando na beira do rio, e a onça veio, tirou ele de dentro da barraca e matou ele. Mas, na beira do rio. Beira do rio é onde todos os animais vão beber água, e é onde que as onças vão caçar também, né? Se os animais já estão ali, é o lugar certo para atacar. Mas tem uma estratégia do tipo assim, de montar uma fogueirinha, alguma coisa assim? Como é que vai montar uma fogueira, às vezes no meio do mato, às vezes o mato tá seco, ou se não tá seco ele tá molhado, como é que vai manter um fogo aceso durante a noite? Vai ficar acordando pra ir lá manter? Tá, uma que não tem tanta chance de ataque, então deixa que os bichos venham. Ele vai vir, a gente não tá no cardápio, vai cheirar, ver que não é um do cardápio dele, ele vai embora. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Mas então o animal mais perigoso do mundo que é o ser humano. É por isso que eu me intoco no meio dos matos por aí. Eu saio da estrada, igual hoje, peguei uma estrada vicinal, andei uns 100 metros, aí saí dela, peguei pra dentro do mato mais uns 20, daí eu tava seguro. Nessas entradas que você dá de noite pra dormir e tal, você já foi abordado alguma situação desse tipo? Não, por quê? A mesma tática que eu uso pra não ser visto por pessoas mal intencionadas vai servir para o dono da fazenda ou para a polícia. Eu entro nessas linhas, só que tem alguém, dou uma olhada se tem alguém por ali que possa me ver entrando. Não tem ninguém, eu entro. E se eu entrar, geralmente eu não vou estar lá onde possa ser visto de uma sede de uma fazenda ou coisa assim. Nunca ninguém veio me abordar e o que tá fazendo aí e tal. Tu fica literalmente na moita. Por aí. Então tu nunca passou por uma situação desagradável? Né? Com dono de propriedade ou que fui avisado pela polícia, não. Só lá na Colômbia, e lá daí vieram fazer um baldeio de droga. Aqueles, quando tem as apreensões de cocaína, aqueles pacotão que tu vê, aqueles lá que eles foram soltar do lado da minha barraca, assim. Tinha uma pedreira na beira da estrada. Ah, tá chegando no final da noite, fui lá acampar. Acampar ali, só que certamente que esses traficantes já sabiam, já tinham aquele local como um ponto de baldeio das drogas, provavelmente vindo da Colômbia. Aí eles soltavam ali, o cara do Equador pegava e distribuía. Então montei a minha barraca lá, e daí eram as 5 horas da manhã, tava escurinho ainda. Aí ouvi eles jogando coisa para fora do carro, pensei, estão jogando lixo aí, alguma coisa. Esperei o carro sair, abri a barraca, olhei por trás da barraca, aquela pilha de droga lá. Deixaram de presente pra você. Aí eu, puta merda, isso vai dar merda se a outra galera chegar. E eu tiver aqui ainda, se a primeira não me fez mal, mas a segunda pode fazer. Então desmontar rapidinho isso aqui e vazar daqui. E aí levou 1 quilo pra você. Nessa aqui eu voltei pra barraca e comecei a guardar saco de dormir, colchão, as coisas tudo. Ouvi um cara do lado de fora mexendo naquelas coisas. Tava guardando pra dentro do mato, tinha ficado um pra jogar as coisas pra dentro do mato. Aí nessa de guardar as coisas pra lá, vou terminando as minhas coisas, o cara terminou, tinha uma pilha de pedra, ele sentou ali e ficou olhando eu fazer o meu serviço. E eu continuei guardando minhas coisas, né? Pensei, pode ser que eu saia vivo, pode ser que não adianta nem ter guardado, né? Porque caraca, vai que o cara não quer arriscar de deixar eu sair. Sabendo a localização, né? Mas como eu tinha a chance de sair vivo, continuei guardando as coisas. Aí terminei, liguei a moto, deixei esquentando um pouquinho, fiquei conversando com ele. Aí ele... Ó, só que tu não viu nada disso aqui. Beleza, então? Não vi nada. Não. Ele tá fazendo o trabalho dele, eu não tenho nada com isso, né? Pra frente ali tinha um posto da narcóticos, tinha mais um da polícia, e daí depois tinha o posto de imigração. Pra ele confiar tanto em me deixar sair,
esses caras ali que eles tinham que ter passado para chegar, já estavam todos comprados, então se eu aviso, certamente que eu ia desaparecer por ali. Esse foi, digamos, o pior dos piores, assim, até hoje. Passou de pimenta branca, precisou de alguma coisa? Espero que vocês já estejam na Kombi bem longe daqui. Amém, Alfredo, recebo! Porque não sei de vocês, mas hoje o meu arrependimento que eu tenho é de não ter começado isso antes. Quando era pequeno eu queria ser caminhoneiro para poder viver viajando. Só que daí quando eu cresci eu vi que caminhoneiro não faz isso, ele se desloca, ele não viaja. Isso. Viajar é outra coisa. Aí comecei minha viagem de 2010, viagens longas, né? Aí foi indo e que deu nisso. Eu pensava antes, vou trabalhar até os 50 anos, juntar tudo que eu tiver de dinheiro para juntar, para daí começar a viver o meu sonho, que era viver viajando. Esse era o meu sonho. Só que daí uma pessoa morreu, que trabalhava comigo, que passou 5 minutos depois de mim no mesmo lugar que eu tinha passado. E ele estava há 7 dias de se aposentar, bom, já tinha se aposentado, mas de parar de trabalhar. Ele esperava a festa de 25 anos na VEG, que daí tem um baile, tem entrega de um relógio dourado e tal, toda uma cerimônia lá. Ele esperava só isso para sair do trabalho e começar a viver a vida dele, num sítio que ele tinha comprado, tinha toda a aposentadoria dele que ele sempre sonhou, prontinha lá, para ele começar a viver. E há 7 dias antes, ele morreu e não levou nada. Ele trabalhou a vida inteira, tinha uma vida simples, mas tinha todo o capital juntado para começar a viver a aposentadoria, mais ou menos que eu pensava. E eu também estava nos 55 por aí, eu pensava em parar de trabalhar por uns 50. Aquilo me mostrou que a gente não é dono do nosso futuro. Por que deixar para fazer essas coisas lá no futuro, sendo que a gente não sabe de nada, que vai estar bom ou não? É. A gente vive com a certeza de que não vai morrer cedo, né? É. Não vai morrer antes de completar as coisas. Aí, antes de ontem, em Cuiabá, eu conheci uma outra pessoa, que tem até o mesmo nome meu. Mas ele descobriu que tinha aquela... É um negócio lá que vai cortando as ligações dos neurônios e vai paralisando o corpo. Esclerose. É, esclerose múltipla. Há 10 anos atrás, ele descobriu... Há 15 anos, ele descobriu porque começava... Viram que ele estava mancando de uma perna. E isso é um negócio que não tem cura, né? Uhum. Ele vai degradando até te matar e você fica consciente. Ele tá lá paralisado um lado totalmente, o outro já tem pouca força, não consegue se mexer, fazer nada sozinho, mas o cérebro intacto. E ele acompanha toda essa ele fica refém do corpo dele. E imagine se uma pessoa dessa não tivesse feito nada da vida antes e ele tivesse sonhos e tudo igual eu tinha os meus sonhos lá no começo e me descubro um negócio desse. Se eu descubro, eu ia, sei lá, ia viver muito até que ficasse cadeirante. Se uma pessoa morre, igual esse colega, ele não tem arrependimento. Mas essa pessoa, se ela fica paraplégica e não pode mais viver nada, tinha todos os sonhos, trabalhou, lutou, chegou lá, e agora ele é consciente de que ele está refém do corpo dele, que não vai poder curtir mais nada. Já pensou que é tristeza? Espero que vocês tenham gostado desse bate-papo aí com o Alfredo, do canal Motochileiro. Esse cara aqui é muito mais raiz que nós, ele já foi pro Alasca, já voltou e vai fazer agora umas aventuras bem legais aqui pelo norte do país, então eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. Vão lá, se inscrevam, assistam alguns vídeos, porque vocês vão gostar, beleza? E valeu, Alfredo, por ter visitado valeu. A gente. Prazer conhecer vocês aí. Boa viagem e um ótimo barro pra você lá na 319. Valeu. Boa viagem. Valeu, meu querido. Boa viagem. Deus abençoe seu caminho. Tchau.